E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Verstappen, Leclerc e Sérgio Pérez. Bem, chegamos ao fim da classificação. Mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. É o capítulo final da temporada aqui no espetacular circuito de Yas Marina. É uma corrida em que o piloto da pole não conseguiu terminar em 3 dos 4 primeiros eventos. Começar na primeira fila aqui não é garantia de vitória. Vamos mais uma vez para a disputa, dando início ao GP de Abu Dhabi. Temos 16 curvas aqui no circuito de Yas Marina, com 7 curvas para a direita e 9 para a esquerda num trajeto de 5,3 km. Duas retas longas dão oportunidades de ultrapassagem até as chicanes e a média de velocidade esperada é de 198 km por hora. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. O jovem astro Max Verstappen vai largar na pole, com Charles Leclerc ao lado. Considerando o resto do grid, nós temos Pérez, Russell, Carlos Sainz e o Fernando Alonso, Magnussen, Mick Schumacher, Ocon e Valtteri Bottas, Vettel, Albon, Lando Norris e Gasly, Hamilton, Stroll, Nicolas Latif e Rodrigues, Tsunoda, Higuain Yu Zhou. E agora é hora de ir para a pista. E pela última vez nesta temporada, Anthony Davidson se junta a mim na cabine de transmissão. Bem, as férias de inverno estão chegando mais uma vez. E com certeza muitas dessas equipes já estão de olho na próxima temporada. Mas o trabalho ainda não acabou por aqui. Ainda há posições a serem decididas no campeonato, o que pode fazer uma grande diferença no prêmio em dinheiro. Então ninguém vai tirar o pé do acelerador ainda. Vamos terminar a temporada com um grande esforço.
Esse foi certamente um ano incrível para a Fórmula 1. Todos os pilotos deram o máximo de si nesse ano, fazendo desse um dos melhores anos da história das corridas. Infelizmente, só pode haver um campeão. Mas aqui está ele, nosso novo campeão mundial de Fórmula 1. E hoje foi vitória, mas com emoções conflitantes, tenho certeza. Porque o campeonato está escorregando pelos dedos deles. Mesmo assim, foi uma fantástica corrida final da temporada. Anthony Davidson, o que você acha que ajudou esse resultado? Eu diria que tudo se resumiu, de novo, à consistência do piloto. Acertando nas curvas, entendendo as condições da pista e aperfeiçoando as estratégias da equipe. Eles acertaram em tudo hoje e os resultados falam por si mesmos. A Red Bull brigou feio pela primeira posição hoje e é muito bom ver que valeu a pena. Eles fazem muito por esse esporte e não tem como não ficarmos felizes com a vitória de hoje. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Para mim, é Rodrigues. Ele insistiu, persistiu e conseguiu um desempenho fantástico. Foi muito bom de assistir. E é mais um título para a Red Bull, depois de uma temporada longa e disputada. Ela montou um carro incrível este ano e merece levar o troféu até a sua sede em Milton Keynes. Enquanto isso, o bom trabalho da Aston Martin neste final de semana empurra a equipe na classificação. Bom, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós e vemos vocês na próxima. Oi, um repórter pediu para entrevistar você. A equipe do departamento queria te dizer que agradece pela ajuda. Você não tem uma rivalidade no momento, mas cedo ou mais tarde a imprensa vai perguntar quem você considera seu rival. Pense bem em quem vai escolher, porque embora você vá receber fama se o derrotar, vai perdê-la se não conseguir. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!